Boa tarde, segundo ano. A tia está morrendo de saudade de vocês. Hoje nós vamos começar a nossa nova aula do segundo bimestre, nosso novo livro. Mas antes de iniciarmos a nossa aula, vamos fazer a nossa oração? Cabeça baixa, olhos fechados, pensando em Deus e no fim, amém. Cada um de acordo com a sua fé, faça a sua oração, tá bom? Vamos lá. Senhor, eu te agradeço por minha família, te agradeço por meus pais, minha casa, te agradeço pelos livramentos, pelas bênçãos recebidas. Senhor, te agradeço porque tu tens guardado a minha casa e a minha família, tens suprido as nossas necessidades. Te peço, Senhor, que continue guardando cada um de nós. Senhor, te agradeço pela nossa escola, nossos professores, nossos coleguinhas, todos os funcionários. Senhor, toma frente em tudo que vamos fazer. Abençoa a nossa mente. Me ajuda, Senhor, a aprender e praticar aquilo que estou aprendendo. Tira tudo que atrapalha a minha concentração. Abençoa o meu entendimento, para que eu seja uma pessoa vitoriosa e abençoada, e grandes coisas eu possa realizar no futuro. Toma nossa vida em tuas mãos. É o que eu te peço, te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Então, crianças, nós vamos começar o segundo livro hoje, o livro do segundo bimestre. Então, nosso livro do segundo bimestre, ele vai falar sobre danças e artes integradas. Olha que legal. Olha aqui. Vamos dançar? O que que nós vamos fazer nessa atividade aqui já no comecinho do livro? Vocês vão olhar o movimento de cada uma desses desenhos e vão copiar o movimento. Primeiro vocês vão copiar devagar para poder saber como faz o movimento. Depois vocês vão botar uma música e fazer esses movimentos dentro de uma música. Mas antes disso, vamos conversar um pouquinho. Opa, parou. Vamos conversar um pouquinho sobre esses movimentos. O que que vocês acham desses movimentos? Eles são legais de fazer ou não? Vocês acham que é difícil? Que vocês vão conseguir fazer? Eu acho que vão. Eu acho que vocês vão tirar de letra esses movimentos. Vamos lá. Perguntas. O que que essas pessoas estão fazendo nessas imagens? Movimentos, isso mesmo. Todas elas estão fazendo o mesmo movimento? Não. Cada uma está fazendo um movimento diferente. Esses movimentos são movimentos de trabalho? Pode ser, né? Dependendo de qual seja a profissão dela, pode ser um movimento de trabalho. Mas é um movimento para dormir? Não. Para comer? Não. É um movimento para caminhar? Não. Esses movimentos são movimentos para jogar futebol? Para jogar peteca? Para pular amarelinha? Não. São movimentos de dança. Você consegue fazer? Eu tenho certeza que todos vocês conseguem fazer esse movimento. Todos. Todos vocês são capazes de fazer esses movimentos. Sem exceção. Você já viu na televisão, ou em algum vídeo, ou em algum lugar, uma dança com movimentos parecidos com esse? Você sabe o nome dessa dança que você viu, ou desse movimento que você viu? Você lembra qual é? Não? Para você, responde para ti. O que que é dança? Como que você vai responder isso? Escrito? Não.
Você pode gravar um vídeo para mim no WhatsApp para responder essas perguntas. O que essas pessoas estão fazendo? Você sabe que movimentos são esses? Você consegue fazer esses movimentos? Você já assistiu uma dança parecida com essa? O que é a dança para você? Você gosta de dançar? Você pode pedir a mamãe para gravar um vídeo ou um áudio e mandar para a tia, sem problema nenhum, tá? Para responder essas perguntas aqui embaixo, vocês podem responder elas em vídeo ou em áudio para a tia. A aula de hoje vai ser bem legal. Na página ao lado, a gente tem dança. Olha essas pessoas aqui dançando. São danças, olha a roupa. São diferentes tipos de roupas. E diferentes tipos de dança, olha só. Para cada dança tem uma roupa diferente, tem um movimento de corpo diferente. E os artistas, eles usam esses movimentos para expressar essa arte. A dança, a arte da dança, esses movimentos de dança, eles podem ser acompanhados de música ou não. Tia, como que vai dançar sem música? Dá para dançar, sem problema nenhum. Sem problema nenhum, dá para dançar. É só você querer, tá bom? A dança é uma forma de você interagir com outras pessoas também. É uma forma de você se distrair, é uma forma de você brincar, é uma forma de você fazer um monte de coisas legais e de você passar o tempo de uma forma agradável e bem divertida. Então, a tia vai deixar um vídeo aonde vocês vão assistir, vão ver alguns tipos de dança diferentes. Depois vocês vão mandar para mim qual a dança que vocês mais gostaram. Na aula de hoje, não precisa escrever nada. A tia só precisa dos áudios ou dos vídeos, como vocês quiserem. Vocês podem fazer um vídeo imitando os movimentos daquelas bonecas e fazer um vídeo respondendo aquelas perguntas. Depois vocês podem fazer um vídeo dançando uma música que vocês gostam muito, ou podem fazer um áudio conversando com a tia e mandar para a tia. Não deixe de fazer, porque a tia está anotando todo mundo que está mandando atividade para a tia. E é com a resposta dessas atividades que a tia vai dar a notinha de vocês, tá? E depois, mais tarde, a gente vai ter uma surpresa. Olhem bem e não esqueçam de assistir o vídeo que a tia vai mandar, tá legal? Não esqueçam. Querem ver um vídeo agora? Então vamos lá.
Gostaram? Que bom! Crianças, até a próxima aula. Não esqueça de mandar o vídeo para a tia, tá? A tia vai ficar esperando o vídeo da aula e de vocês dançando ou o áudio de vocês conversando com a tia. Beijo grande, fiquem com Deus. A tia tá morrendo de saudade. Cuidem-se, tá?